Georgia, Georgia, all day through. It's just an oh, sweet song, and keeps Georgia on my mind. I said, Georgia, ooh, Georgia, a song from you brings so sweet and clear. It's like moonlight through the pines. Her arms reach after me. Her eyes smile for tenderly. Still in just an old sweet song. Keep Georgia, Georgia on my mind. My beep, my beep, my beep, my Georgia.
You got me doing what you want me, baby, why you want me?
Beautiful. Oh, damn, eu estou feliz, eu estou aqui de novo, né, gente? Você não tem nem ideia, né? Tem gente lá em cima? Eu adoro essa palavra. Tem. Não é, né? Ok, here we go. Give me a door, man. Depois eu vou falar com você porque eu estou fazendo.
Vocês uma coisa, então aproveite do tempo que a gente estamos aqui, sai das cadeiras primeiro, não tem nada lá, sai das cadeiras, gente, eu estou falando sério, pega sua mulher, dance um pouquinho com ela, você não sente melhor, só falta bebida aqui, né, não é? Santa Maria! Eu não estou escutando nada lá em cima. Santa Maria! Eu não estou escutando nada lá no fundo. Eu acho que tem gente lá no fundo. Tá cheio pra caramba, né? De novo. Santa Maria! On the climbing, when it's cold outside, I've got the month of May. Well, I guess you say. Agora eu sabia porque eu gosto de voltar aqui. Yeah, baby, it's beautiful, né? Eu ando nas ruas,
Tudo está bem, tranquilo. Eu, hoje de noite, quem estava comigo? O Paulo estava comigo, e a filha do Nani. Eu vi um cara lá, ele estava tão bêbado. Mas ele estava em paz, né? Sabe o que ele estava falando? Com quem? Ele estava falando com um posto. He's hanging on. Mas ele não largou essa garrafa. Uma garrafa. Eles falaram que misturaram o vinho e vodka, é isso? Oh my God, gente. Que... Como... Imagina o fígado dele. Você vai parar? Que me dó, man. Que eu vou cantar? Pegou. Não, pegou mim mesmo. Estou tentando lembrar. I just come to say I love you. Todo mundo, né? I just come to say how much I care. I just come to say I love you and I mean it from the bottom of my heart. One, two. No New Year's Day to celebrate. No chocolate covered candy hearts to give away. No first of spring, no song to sing. In fact, no April rain, no flowers bloom, no wedding Saturday within the month of June. But what it is something true made up. How much I care.
love him. Se há mulher, se há mulher, deixa-me ir um beijo, deixa-me ver, deixa-me ver. Vocês merecem, tá? Vocês merecem dela. Aí os outros pessoas aqui. Na, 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 na. E teatro tem esses discos, tem DVDs lá na frente. E dependendo se vocês vão lá ou não, eu posso ir lá e ensinar se vocês, mas tem que pagar, não é? Tem que pagar, yeah. Santa Maria, muitíssimo obrigado mais uma vez para todo mundo. Obrigado, Guilherme. O Glenn me ajudou muito nesse jogado. Au! Agora eu quero saber o que é esse. É um lobo, né? É um lobo mesmo. Eu não sei se o Rogério está aqui, mas nosso amigo Rogério deu esse chapéu para ele no presente hoje, né? Ele está usando, né? Tá lindo. Rogério, eu não sei onde você está, mas cavalheiro, né? Tá ótimo. Yeah, né? Mais uma vez, gente, muitíssimo obrigado para todo mundo aqui. E eu espero que a próxima vez eu venho, eu possa cantar muito mais para vocês. Eu estou doido para cantar mais, né? Aí não pode agora. Nós temos lei aqui. Eu não quero que o menino aqui leve uma multa, né? Ele está doido, né? Meter a caneta, né? Tá bom? Muitíssimo obrigado mais uma vez para todo mundo. Vocês merecem. Eu tenho um CD para você. Well, all night long. When the night has come, woo, and the land is dark, and the moon is the only light we'll see. Though I won't be afraid, no, I won't be afraid, just allow. Vocês me ajudar agora. Esses músicos são maravilhosos, eles merecem mesmo seus aplausos, né? Yeah. Damn, I like it here. Eu adoro aqui. Eu vou ter outro papo aqui. Guitarra. Mr. Décio Caetano. Yeah. Eu vou chamar nosso baterista só um nome. Um nome mesmo. Bateria Pico. There he is. Nosso contrabaixista, programador, produtor, gente boa, tem uma família toda quase aqui hoje, assistindo ele tocando.
Mr. 90 Locals in here. Ow! Muchísimo obrigado por los pesos, the Lucy song. Yo estoy viendo muchísimo obrigado para todo el mundo lá en cima. Humano, mucho obrigado. Vamos, mucho obrigado, cameraman y todo. Yo quiero un copy of this pizza, ¿no? Yeah, baby, now. The Jesus thing can say, ah, yo no quiero, man. Yo no quiero. J.J. Jackson, ladies and gentlemen. Fazer mais uma música para vocês, blues. Mas eu vou chamar meu amigo. Eu sei ele está por aí em lugar. Ele vem me tocar gaita para mim. E para todo mundo aqui. Para cima e para baixo, né?
Thank you.